Oi gente, eu sou a Isa Duarte, sejam muito bem-vindos ao meu canal. O vídeo de hoje é mostrando um pouco da cultura americana. Para quem não sabe, 4 de julho é comemorado o Dia da Independência dos Estados Unidos e hoje é dia 2 de julho e já começam as comemorações. Hoje é sábado e a gente vai curtir um pouco. Eu vou conhecer um pouco dessa cultura americana, da celebração. Então fica aqui comigo que você vai ver tudinho. Chegamos aqui. Aqui a gente já tá andando pra conhecer, pra ver o que, que tem por aqui. Ali você consegue pegar uma pulseira pra você ficar bebendo. Aqui é uma truck, aí tem... Como é que é? Sorvete italiano que eles chamam, né? Italian Ice. O tamanho dessa fila. Deus que me livre! Uma fila desse tamanho. Aí aqui tem biscoitos gourmet. Ali tem hot dog. Chips, candy, tem drinks também. Aqui tem, como é que é? Frango no cone, como vocês estão vendo ali, ó. Frango no cone. Gente, mas tá muito cheio pra comer. Ainda bem que eu enchi minha barriga de empadão. Então, como eu tava falando até com uma amiga, aqui você consegue sentar, você consegue se divertir, você consegue curtir o dia com música e tal. Por mais que seja bastante gente, você consegue ir no banheiro, deixar suas coisas lá paradinha, sem ninguém, ninguém rouba, ninguém faz nada. E no Brasil não, no Brasil a gente fica preocupado porque acontece muito das pessoas roubarem, arrastão, um monte de gente assim. Gente, olha, eu vou mostrar pra vocês como que tá cheio. Imagina isso no Brasil. Eu não tô querendo falar mal do Brasil, mas a gente sabe que a gente não tem uma cultura nesse nível pra gente aproveitar, pra gente curtir as coisas sem se preocupar. Porque no Brasil a gente curte, mas muito preocupado, e aqui não. Um monte de criancinha com esse bagulho na cabeça, só eu assim. Tá muito cheio. Olha isso. Vai começar os fogos de artifício agora. Make some noise, Belmont. Hoje é domingo e a gente tá indo em Harrisburg, aqui perto de onde a gente mora. E a gente vai lá pra assistir os fogos novamente. Essa é a primeira vez que eu tô indo. Então fica ligado aí pra você ver como que é que o americano, ele festeja o 4 de julho, que é uma data muito importante pra eles e eles são muito patriotas. Então fica aí. A gente deixou o carro aqui parado, aqui perto do estacionamento, aliás, perto do posto de gasolina. E ali tem polícia, vou mostrar pra vocês. Não estão deixando passar carro ali, provavelmente porque vai ser um evento muito grande. E parece que é um evento muito grande mesmo. Olha aí. Deixando ninguém passar. Chegamos, gente. Olha que legal. Eu pensei que seria igual um parque mesmo, teria mais coisas, mas não tem, mas tá bom, né? Tá começando a chover de novo. Aí todo mundo para, fica prestando atenção, respeita. E eu aqui falando, né? Mas mostrando pra vocês. Ali tem um cara com a mão no peito. Ali o casal parou. Aqui os carinhas também pararam. Olha o que que eu achei aqui. Açaí, mas eu tenho certeza que não é. Óbvio que aqui quase nenhum açaí é parecido, né? Mas alguns até chegam um pouco perto. Gente, achei aqui o açaí e eles têm o Brazilian açaí, né? Que é o açaí brasileiro. E tem granola, tem com banana. Só que como eu não gosto de granola e nem banana, eu vou pedir pra colocar a Nutella no lugar, entendeu? Já quase terminando aqui de comer. Mentira, né? Tem coisa pra caraca. Small. One more. Another one? No, I'm good. Let me. Oh, okay. You can do it.
Então eu vou pegar algum ursinho desse aqui. Então a gente pagou 5 dólares cada pra jogar. Então você tem a oportunidade de jogar apenas uma vez. E aí eu joguei uma vez um patinho, peguei um patinho, aí eu tinha a possibilidade de pegar um ursinho grande ou pequeno. Eu peguei um patinho e embaixo tava escrito small. E aí o Jason jogou também, veio pequeno, aí a gente pegou ursinho pequeno. E só que eu acho que é muito caro, né? 5 dólares pra jogar. Não sei. De repente eu tô sendo muito mão de vaca, mas de repente é o preço mesmo normal. É porque a gente sempre vai ficar com aquela coisa, né, assim, de querer converter. Eu tenho que lembrar que a gente não pode converter aqui nos Estados Unidos. A gente não pode. A gente ganha em dólar, gasta em dólar. Agora a gente vai pegar uma limonada. Aí a gente vai pegar um pequeno de 4 dólares, porque a gente já comeu em casa, já bebeu, a gente não tá com tanta fome assim. O Jason resolveu pegar o de 6 dólares só porque vem com um copo mais personalizado. Aí o de 4 dólares era nesse copo aqui, e o de 6 dólares é nesse copo. Aí ele quis pegar o de 6 dólares só por causa do copo, meu Deus. Olha como é que tem tanta gente aqui, tá aumentando, é porque tava chovendo. E aí o pessoal foi embora, agora o pessoal tá voltando. Aí aqui é outra parte, que também tem comida, o pessoal pode comprar bebida e tudo mais. Só que uma coisa interessante é que aqui você não pode trazer cachorro, nesse aqui que a gente tá, não pode trazer cachorro. E também não pode beber bebida alcoólica e nem fumar. Olha o céu como tá lindo. Gente, meu Deus, perfeito, perfeito. Lindo. Vai começar os fogos agora, gente. Bom, gente, foi isso. Agora a gente tá voltando pra casa. Sempre quando termina os fogos, o pessoal já sai levantando pra ir embora. E a gente tá fazendo o mesmo. Amanhã é o dia 4 de julho e acho que amanhã a gente vai assistir alguma coisa. Então se a gente for assistir, eu boto aqui pra vocês também. É isso, obrigada por assistirem. Beijo. Hoje é o dia 4 de julho e o pessoal aqui da comunidade, tá todo mundo ali. Agora a gente tá vendo os fogos aqui de casa. Uma bebidinha aqui.